É, que eu cheguei em cima do jogo, né? Acho que não tinha nem como ser escrito. Então eu fiquei na torcida, mas agora já estou à disposição. É, eu lembro que foi um jogo muito difícil, né? Que o Diego Souza fez o gol da vitória, o jogo de classificação. Fiquei triste de não poder ter jogado, mas agora já posso jogar. Sabemos que vai ser um jogo difícil, né? Uma equipe argentina. Mas jogando no Morumbi, com o apoio do nosso torcedor, temos que pensar em vencer sempre. Ansioso já, né? Porque ali no jogo contra o Corinthians, o estádio estava lotado e eu não joguei, eu fiquei de fora. Fiquei lá em cima, lá sofrendo bastante, porque a festa é linda e agora eu vou fazer parte. É times difíceis de jogar, né? Times que eles marcam bastante, um pouquinho de catimba. Mas a gente tá preparado, temos que só pensar na gente mesmo, temos uma forma de jogar e esperamos aí conseguir essa vitória. Ah, tô muito feliz, né? Adaptado ao clube, aos jogadores. Já parece que eu tô aqui há muito tempo. Isso é importante, né? Tenho a confiança do treinador que nesse período meio de adaptação aí é importantíssimo. Um cara especial demais. Então, como eu tô feliz fora de campo, as coisas em campo acontecem. Agora! Vamos de novo!